Alô, meu povo! Quem vos fala é o Jander Paulo e vou emocionar você um pouco. Existia um casal evangélico que morava em Curitiba, o esposo era engenheiro e passou para trabalhar em Canadá. Ele foi convidado e então, chegando em Toronto, levou a sua família, sua esposa, seus dois filhos e começou a executar os seus trabalhos. Chegando a um ponto de ficar rico no primeiro ano, estando naquele lugar. Passando um tempo, milionário, bilionário, e ele só crescia cada dia que passava. O engenheiro, esquecendo de algo muito importante, que já era a família que estava ao seu lado em todo instante, naquela fase de crescimento. Ele tinha dois filhos, como eu disse no início. Um se chamava Roberto, de 14 anos de idade. O outro se chamava Júlio, de 12 anos apenas. O Júlio começou a ter um comportamento diferenciado. Todos os dias, às 5 horas da manhã, ele era o primeiro a acordar. Ia no quarto dos pais, abraçava o pai. Pai, eu te amo. Pai, eu te amo. Sou apaixonado pelo senhor. E o pai falava, sai pra lá, menino, estamos atrasado. E ele ia na mãe, mãe, eu te amo demais. E beijava. Amava de um amor tão grande, tão sincero. E ela não entendia nada. Ele saía correndo para o quarto do irmão, irmão Roberto. E também fazia a mesma coisa, o abraçava, o acordava e dizia, eu te amo, sou apaixonado por você, meu irmão. E ele falava, homem não fica beijando e abraçando o homem, mas eu sou seu irmão, Roberto. Não, não quero saber, sai pra lá. E saía o Júlio para a mesa de café. Mas um dia de rotina, o pai trabalhando, a mãe cuidando dos afazeres, o Roberto então, ele tinha que bater uma bola, era um futebol. E futebol de brasileiro em outro país, geralmente se destaca. Júlio vai atrás. Então chegando lá, Roberto rapidamente faz um gol. Quando ele menos espera o Júlio chega e o abraça no meio de todo mundo. E dá um beijo nele e fala, eu te amo, meu irmão. Você é o melhor jogador do mundo. Então Roberto, assustado e com vergonha, abaixa a cabeça e fala, sai pra lá, cara. Sai pra lá. Homem não abraça homem, não fica beijando homem. Roberto, eu sou seu irmão. Ele disse, não. Sai pra lá. Então Júlio sai, Roberto desenvolve novamente o jogo e rapidamente ele marca outro gol quando ele menos espera o irmão dele vindo. E o abraçava, jogava pra cima e dizia, eu te amo, meu irmão, você é bom demais. E o Roberto então falava, não aguento mais isso, terminou o jogo, foi embora pra sua casa. Chegou em casa, procurou seu pai, pai, o Júlio está muito diferente. O Júlio está muito diferente, pai. Precisamos de ver o que está acontecendo com o Júlio. Então o pai falava, eu não tenho tempo pra essas besteiras, Roberto, sai pra lá. Então o Roberto saía e o pai continuava a trabalhar. No outro dia a mesma coisa, dia após dia, Júlio acordando às 5 horas da manhã, declarando amor para toda a sua família, abraçando seu pai, abraçando sua mãe, abraçando seu irmão, e todos eles se achando estranho. Então o pai um certo dia estava desenvolvendo um trabalho bilionário para os Estados Unidos. Cresceu tanto, enriqueceu tanto. E ele estava ali executando aquele trabalho quando chega Júlio perguntando, pai, o senhor viu Roberto? Então o pai disse, não, não vi Roberto, não vi ninguém, deixa eu trabalhar. Então o Júlio pede ao seu pai, fala, pai, eu quero te falar algo muito importante. Então o pai dele diz, Júlio, não tem nada mais importante que esse projeto. Pai, tem sim, não existe nada, meu filho. E o filho diz, tem sim, pai. E então o pai se considera e fala, então fala o que é. Ele fala, pai, se eu crescer e vou a metade do profissional que o senhor é, eu vou ser um homem muito realizado. Eu vou ser um grande profissional, porque para mim o senhor é meu herói. O senhor é um grande profissional. Então o pai dele fala, essas besteiras que você veio me dizer, meu filho. Ele disse, pai, não é besteira, é verdade. Então ele disse, sai daqui. Dizendo, sai daqui, o Júlio vai embora para o seu quarto. Um quarto de uma grande mansão, de pessoas simples de Curitiba. Agora está em uma grande mansão, fato real. E naquele momento, a mãe procura Júlio. E então não está com o pai, não está com o irmão. O irmão ainda brinca, deve estar beijando e abraçando e declarando amor aos travesseiros, mãe. O Júlio está muito diferente. Então a mãe vai até o quarto, encontra o seu filho enjoelhado e chorando. A mãe diz, filho, eu vejo você chorando muito. O que está acontecendo com você? Abre o seu coração, fala comigo. Então Júlio fala, não, mãe, não é nada, estou apenas orando. Ela fala, não, meu filho, tem algo de errado. Ele diz, não, não tem nada de errado, mãe, só estou orando. E abraçou ela e disse, mãe, te amo muito. Eu te amo, sou apaixonado pela senhora. Eu sou apaixonado, tenho o prazer de ter a senhora como minha mãe.
Então passou os dias e o filho que estava o tempo todo declarando amor, no outro dia de manhã, era hora dele acordar todo mundo, mas todo mundo acorda atrasado. Então começa o pai gritar todo mundo, estamos atrasados, já é 8 horas da manhã. Acorda, Roberto, acorda. Roberto diz, cadê o Júlio? O Júlio que me acorda todos os dias, me beijando, me abraçando, declarando amor. Cadê? Por que ele fez isso? Deixou nós perder o horário. Então o pai diz, ele é assim mesmo, ele só é temporário. A mãe está com a empregada preparando a mesa. Então o pai já desce dizendo, olha, pode preparar. Pode preparar, pode chamar o psicólogo, o psicanalista, todos eles, eu quero uma junta. Eu quero que faça um tratamento no meu filho, que meu filho está diferente. O meu filho não está normal. Então a mãe sobe para acordar o filho. Bate na porta, chama, mas logo desiste porque o filho não responde. Então o irmão Roberto vai lá. Levanta, Júlio, levanta. Bate na porta, levanta, Júlio. E o Júlio também não responde. Então o pai fala, eu vou subir lá. Esse menino tem muita corda bamba com você, mãe. Então eu vou subir lá. Vou ensinar ele o que deve ser feito, como deve ser como homem. Então a mãe falou, não. Ele é homem, ele é macho. A única coisa que tem diferente é vocês dois, que é ogro. Vocês são ogros, são brutos. Vocês esquecem a sensibilidade de dizer e declarar amor. Então vocês são ogros. Mas mesmo assim, o pai sobe e bate na porta, levanta, Júlio. O Júlio não levanta. Mesmo o filho debaixo das cobertas, debaixo das cobertas, o pai bate bruscamente em cima do cobertor, em cima das suas costas e fala, levanta, vagabundo, levanta, não te ensinei a ficar até tarde dormindo, levanta. E naquilo, ele vê que o filho não responde, ele tira a coberta, ele puxa o filho, e aí ele vê algo diferente. E quando ele vê algo diferente, ele muda a conversa. Ele fala, filho, levanta. Filhinho querido, filho, meu amor, levanta. Levanta, meu bem. E o filho não responde mais nada. Nisso sobe o irmão, sobe a mãe, e todos eles tentando entender o que estava acontecendo. Então, Júlio estava morto. Júlio estava morto. O pai puxava, sacudia, mandava ligar para os melhores médicos para poder socorrer o seu filho. Mas o filho estava morto e o pai enxerga na mão direita dele uma carta. E nessa carta estava escrito, se na certa vocês estão lendo essa carta nesse momento, é porque eu morri. Alguns meses atrás eu tive um sonho, pois na igreja aprendi que Deus fala conosco através de sonho. E Jesus me disse que iria me buscar numa madrugada. Ele não disse a hora, ele não disse o dia, só falou que era numa madrugada. Então, todos os dias eu colocava o despertador às 5 horas da manhã, para que eu pudesse acordar vocês, para que eu pudesse declarar amor a vocês, para que eu pudesse estar ao lado de vocês. Cada segundo, cada minuto, eu queria estar do lado de vocês, declarando que eu amava e que vocês eram tudo para mim. Porque eu descobri que nessa terra, o mais importante era a família. E nisso, eu aproveitava, mas vocês não me entendiam, achavam estranho. Mas se na certa vocês estão lendo isso, é porque Jesus me buscou. Mas ele disse, fica tranquilo, vou te buscar numa madrugada e você não irá sentir dor. Ao contrário, você irá sentir prazer. E nisso, eu estou me preparando há meses para dizer para vocês o quanto amava. E chegou o momento em que só está nas minhas mãos a carta. Essa carta eu dormi com ela todos os dias, mas vocês não vieram no meu quarto olhar como estava o meu cobertor. Não vieram no meu quarto me abraçar. Não vieram no meu quarto declarar que me amava. Não. Todos os dias eu dormi com essa carta na mão, porque eu sabia que um dia Jesus ia me buscar. E ele me buscou. E isso aconteceu. Mas eu quero deixar uma mensagem para cada um de vocês. Meu maninho, irmão Roberto, ah, como eu te amei e como eu te amo. Não tenha vergonha de declarar às pessoas que você o ama, porque isso é bonito. Mãe, a senhora é a melhor mãe do mundo. Se eu tivesse outra chance de retornar e escolher uma mãe, eu escolheria a senhora, porque eu te amo. Pai, tudo isso ocorreu por causa do senhor. Jesus disse que precisava de ensiná-lo. Ensiná-lo o que era prioridade. E a prioridade era a família.
Cuida bem do seu filho, Roberto, porque agora estou aqui juntamente a Jesus. O pai chorou, eu chorei, todos choraram. Porque isso é um fato real, uma história que mexe com a gente e que nós precisamos pensar um pouco mais em nossas famílias. Declaro para vocês que talvez isso vai se tornar automático nas minhas falas, não irei chorar como hoje estou chorando. Porque essa mensagem, ela me impactou. Espero que ela tenha te impactado também. Que Jesus Cristo seja a base da sua casa, a base da sua família, e que arrependa de todo o mal e todas as coisas que já fez até aqui, deixando de lado a sua família e priorizando os seus objetivos. O objetivo maior de um ser humano na Terra é constituir uma família. Para vocês, forte abraço do Jander Paulo. Muito emocionado, que essa mensagem, ela mexeu comigo.